Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras ou será muito mesquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero pra fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia. Eu senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Fim calculista, controla os seus sentimentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras ou será muito mesquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero pra fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia. Eu senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Fim calculista, controla os seus sentimentos.
como é feito. O que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Tem uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito mesquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada nesse dia, eu senti alguma coisa, eu senti loucura. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber, esconda os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Tem uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito mesquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada nesse dia, eu senti alguma coisa, eu senti loucura. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões
essa vitória for decidida, mas tô alterando as suas regras. Eu vou fazer quando eu quiser, pois a meta já foi batida. Sem calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu abacarei entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras ou será muito triste. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Vou fazer você sentir essa dor, e nunca leve algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia, eu senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Movimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, pois a meta já foi batida. Sem calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu abacarei entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras ou será muito triste. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Vou fazer você sentir essa dor, e nunca leve algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia, eu senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Movimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, pois a meta já foi batida. Sem calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer, pois os fins justificam
peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levam pra onde quero sem que sei. Que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria seja sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo só com a liberdade perdida. Mas comigo entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu uma batalha entre gênios e pesquei melhor. Eu nunca perdi pra só decepção. Então cuidado com as palavras, você é muito besta. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Quase você sentir essa dor e nunca levei algo tanto a sério. Eu senti ser, eu senti orgulho, eu senti orgulho. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levam pra onde quero sem que sei. Que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria seja sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo só com a liberdade perdida. Mas comigo entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu uma batalha entre gênios e pesquei melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção. Então cuidado com as palavras, você é muito besta. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Fazer você sentir essa dor e nunca levei algo tanto a sério. Eu senti ser, eu senti orgulho, eu senti orgulho. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que
não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus brilhos, a vitória foi decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levam pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria sem licença. Me fez licença, mas comigo só com a liberdade perdida. Mas comigo entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu vou cara entre giros e ver se que é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção. Então cuidado com as palavras, não será muito escrita. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não use se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero, fazendo você sentir essa dor. E não quero me lutando a sério. Sentir alguma coisa, sentir rancor. Manipulando marionetes, eu sei o quanto ando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus peões, a vitória foi decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levam pra onde quero sem que ser. Em que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria sem licença. Me fez licença, mas comigo só com a liberdade perdida. Mas comigo entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu vou cara entre giros e ver se que é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção. Então cuidado com as palavras, não será muito escrita. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não use se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero, fazendo você sentir essa dor. E não quero me lutando a sério. Sentir alguma coisa, sentir rancor. Manipulando marionetes, eu sei o quanto ando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus peões, a vitória foi decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber. Esconda os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer.
Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber, com a liberdade perdida, mas como iriam entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito pior. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca sentisse nada nesse dia, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos, sem ser ninguém perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber, com a liberdade perdida, mas como iriam entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito pior. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca sentisse nada nesse dia, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos, sem ser ninguém perceber, escondo
importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair. Mas comeriam saber, com a liberdade perdida, mas comeriam entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca pedi pra sua decepção. Então cuidado com as palavras, ou será muito pesquita. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. Mesmo que eu nunca sentisse nada nesse dia, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Movimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos. Sincero de perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair. Mas comeriam saber, com a liberdade perdida, mas comeriam entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca pedi pra sua decepção. Então cuidado com as palavras, ou será muito pesquita. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. Mesmo que eu nunca sentisse nada nesse dia, eu senti alguma coisa, eu senti rancor.
Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus bilhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos, sincero de perceber. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxida. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras, não será muito difícil. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero, fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca senti nada, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus bilhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos, sincero de perceber. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sou. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxida. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras, não será muito difícil. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero, fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca senti nada, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus bilhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos, sincero de perceber.
os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sore. Que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus pinhões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Seja sem sair, me vejo sem sair, mas comigo saber. Com a liberdade perdida, mas comigo eu entendi. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu batalhei entre gênios e persegui é melhor. Você nunca pedi pra sua decepção, então cuidado com as palavras, ou será muito perdida. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca me vi algo tanto a sério. Mesmo que eu nunca senti ser nada desse dia, eu senti algo quando eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, usa sentido meus bilhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos, sincero ninguém perceber. Escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sore. Que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus pinhões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Seja sem sair, me vejo sem sair, mas comigo saber. Com a liberdade perdida, mas comigo eu entendi. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu batalhei entre gênios e persegui é melhor. Eu nunca pedi pra sua decepção, então cuidado com as palavras, ou será muito perdida. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca me vi algo tanto a sério. Mesmo que eu nunca senti ser nada desse dia, eu senti algo quando eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e
e manipulo sua vida. E cada vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas pressas, já senti com meus pinhões a vitória eu vou decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser quando a meta já foi batida. Calculista, controla seus sentimentos, sincero de perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que teu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria seja sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo eu sabe. Com a liberdade perdida, mas comigo eu entendi. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu não batalhei entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras ou será muito difícil. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. De nunca me ver mudando a sério. Eu nunca senti sem nada nesse dia, senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. E cada vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, já senti com meus pinhões a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser quando a meta já foi batida. Calculista, controla seus sentimentos, sincero de perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxinha. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria seja sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo eu sabe. Com a liberdade perdida, mas comigo eu entendi. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu não batalhei entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras ou será muito difícil. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. De nunca me ver mudando a sério. Eu nunca senti sem nada nesse dia, senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. E cada vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, já senti com meus pinhões a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser quando a meta já foi batida. Calculista, controla seus sentimentos, sincero de perceber, escondo os meus talentos.
feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito mesquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia, senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Movimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Frio e calculista, controla os seus sentimentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito mesquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia, eu senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Movimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Frio e calculista, controla os seus sentimentos sinceros.
é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas comigo sabe, com a liberdade perdida, mas comigo entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver-se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito esquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia. Eu senti alguma coisa, senti loucura, manipulando marionetes. Eu chego controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Calculista, controla seus sentimentos, sem ninguém perceber. Escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas comigo sabe, com a liberdade perdida, mas comigo entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver-se quem é melhor. Eu nunca perdi pra sua decepção, então cuidado com as palavras ou será muito esquita. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor, e nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia. Eu senti alguma coisa, senti loucura, manipulando marionetes. Eu chego controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida.
O que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu não batalhei entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras, não será muito triste. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero pra fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia. Eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, pois a meta já foi batida. Sem calculista, controlo seus sentimentos, sem ser ninguém perceber, esconda os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu não batalhei entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras, não será muito triste. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero pra fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. Eu nunca senti nada desse dia. Eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu chego controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Sem calculista, controlo seus sentimentos, sem ser ninguém perceber, esconda os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer, pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior.
ser perdido. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Quase você sentir essa dor e nunca vai virar lutando a sério. Eu senti ser, eu senti que eu senti amor, eu senti orgulho. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sore, que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria se sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo só com a liberdade perdida, mas comigo entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi, só tem sempre sol. Então cuidado com as palavras, ou será muito besta. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Fazer você sentir essa dor e nunca vai virar lutando a sério. Eu senti ser, eu senti amor, eu senti orgulho. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Calculista, controla seus sentimentos, sincero e perceber, esconda os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sore, que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria se sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo só com a liberdade perdida, mas comigo entender. Você pensava estar na minha
ser perdido. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Fazer você sentir essa dor, e não quero me lutando a sério. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus pinhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, pois a mensagem foi batida. Calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Você soltou meus piões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria fingir sem sair. Me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu vou batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras, você irá muito triste. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Fazer você sentir essa dor, e não quero me lutando a sério. Sentir alguma coisa, sentir rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. Toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, sacrifico meus pinhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, pois a mensagem foi batida. Calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber. Esconda os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber? Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. É uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras, ou será muito triste. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo, eu sempre supero. Fazer você sentir essa dor, e nunca me venha mudando a sério. E mesmo que eu nunca sentisse nada desse dia, eu senti alguma coisa, eu senti rancor.
Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla os seus sentimentos. Sem ninguém perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sore. Que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxida. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair. Mas como iriam saber, com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca perdi pra sua decepção. Então cuidado com as palavras ou será muito pior. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero, fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca sentisse nada desse dia, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus peões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla os seus sentimentos, e sem ninguém perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sore. Que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxida. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair. Mas como iriam saber, com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca perdi pra sua decepção. Então cuidado com as palavras ou será muito
Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca me venha mudando a sério. Mesmo que eu nunca sentisse nada nesse dia, eu senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus pinhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos. Sincero de perceber, escondo os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxida. Vocês foram meus pinhões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas comeriam saber. Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu não batalhei entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca perdi pra sua decepção. Então cuidado com as palavras, não será muito pior. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca me venha mudando a sério. Mesmo que eu nunca sentisse nada nesse dia, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus pinhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois minha meta já foi batida. Frio e calculista, controla seus sentimentos. Sincero de perceber, não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que ser. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxida. Vocês foram meus pinhões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas comeriam saber. Com a liberdade perdida, mas como iriam entender? Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu não batalhei entre gênios e ver se quem é melhor. Você nunca perdi pra sua decepção. Então cuidado com as palavras, não será muito pior. Eu te ajudo a chegar
chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero, fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca senti, se nada decidi, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus bilhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Frio e calculista, controlo seus sentimentos, sincero de perceber. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sou. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como saber, com a liberdade perdida, mas como iriam entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras, não será muito difícil. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero, fazer você sentir essa dor. E nunca levei algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca senti, se nada decidi, eu senti alguma coisa, eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus bilhões, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer como eu quiser, pois a meta já foi batida. Frio e calculista, controlo seus sentimentos, sincero de perceber, escuto os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sou. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria. Me vejo sem sair, me vejo sem sair, mas como iriam saber, com a liberdade perdida, mas como iriam entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber procurei a resposta, e sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu uma batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção, então cuidado com as palavras, não será muito difícil. Eu te ajudo a chegar na turma, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta
garota solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca me vi algo tanto a sério. E nunca eu nunca senti nada desse dia. Eu senti água quando eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus brilhos, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sou. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria seja sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo eu saber. Com a liberdade perdida, mas comigo eu entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Eu batalha entre gírias e ver se que é melhor. Eu nunca perdi pra só vencer prisão. Então cuidado com as palavras, ou será muito infinita. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero fazer você sentir essa dor. E nunca me vi algo tanto a sério. E mesmo que eu nunca senti nada desse dia, eu senti água quando eu senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E cada vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu sacrifico meus brilhos, a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Calculista, controla seus sentimentos. Sincero e de perceber, esconda os meus talentos. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levo pra onde quero sem que sou. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a coxina. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria seja sem sair. Me vejo sem sair, mas comigo eu saber. Com a liberdade perdida, mas comigo eu entender.
Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Pela batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção. Então cuidado com as palavras, não será muito triste. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero pra fazer você sentir essa dor. E nunca me venha mudando a sério. Mesmo que eu não decidi ser nada desse dia, senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu já senti com meus bilhões a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida. Sim, calculista, controla seus sentimentos, sincero e de perceber. Não importa como é feito, o que importa é vencer. Pois os fins justificam os meios e alguém precisa perder. São peças de xadrez, controle total. Pra mim vocês não passam de ferramentas, manipulando a mente com controle mental. Te levam pra onde quero sem que sou. E que eu nunca fui seu aliado, nem você nem a Goshira. Vocês foram meus peões pra algo bem maior. Achava que apenas por eu estar do seu lado eu seria seu amigo e te faria seja sem sair. Me vejo sem sair, mas poderiam saber. Com a liberdade perdida, mas poderiam entender. Você pensava estar na minha frente, mas tá tão enganado. Enquanto você dava um passo, eu já tava dois avançados. E mesmo sem saber, procurei a resposta. E sem resposta encontrei a solução. E com a solução olhei pro céu e achei a salvação. Pela batalha entre gênios e ver se quem é melhor. Eu nunca perdi pra essa decepção. Então cuidado com as palavras, não será muito triste. Eu te ajudo a chegar na tua, mas não ouse se meter na minha vida. Use as pessoas como eu uso você, pois uma luta solitária está fadada a ser perdida. Mas não queira me ver lutando a sério, independente do obstáculo. Eu sempre supero pra fazer você sentir essa dor. E nunca me venha mudando a sério. Mesmo que eu não decidi ser nada desse dia, senti alguma coisa, senti rancor. Manipulando marionetes, eu sigo controlando e manipulo sua vida. E toda vez a história se repete, mas não há luta que não possa ser vencida. Alimentando as minhas peças, eu já senti com meus bilhões a vitória for decidida. Mas tô alterando as suas regras, eu vou fazer quando eu quiser, quando a meta já foi batida.